quarto ano. Boa noite, tudo bem com vocês? Que coisa boa! E o fim de semana, hein? Como foi? Foi divertido? Deu para aproveitar? Que legal! Vamos iniciar, né, mais uma semana de novos aprendizados, novos conteúdos, tá certo? E para a aula de hoje, veja só, eu peço que vocês separem o livro de matemática, tá certo? E também o livro de atividades de reforço para o nosso praticando. Então, veja só, abrindo o livro de vocês de matemática, na página 111, o conteúdo vai ser operações com numerais decimais, não é? Adição e subtração. E aí, vocês sabem como é que faz? Vamos ver, não é? Vamos ver a explicação para a gente aprender esse novo conteúdo de hoje. Então, vamos lá. Para realizar uma adição com números naturais, precisamos, primeiro, organizar as parcelas. E como é que se faz essa organização? Colocando vírgula embaixo de vírgula. Segundo passo, igualar a quantidade de casas decimais acrescentando zeros, certo? E por fim, o terceiro passo, vamos somar os números, tá bom? E agora, vamos ver o exemplo que temos no livro. Veja o valor da compra que João, Paulo e Maria fizeram no supermercado. Então, veja, temos uma caixa de leite que foi R$ 3,20, certo? Temos um biscoito que foi R$ 1,75, tá? E temos, não é, maçãs, três maçãs, que deram um total de R$ 2,60. Então, veja, observe, certo? Que esses valores, eles têm a mesma quantidade de casas, certo? Então, aí, veja, foi armada a conta, certo? E tivemos como resultado R$ 7,55, tá bom? E para fazer uma subtração, como devemos proceder? Da mesma maneira, colocar vírgula embaixo de vírgula, completar as casas com zero e efetuar a subtração. Então, veja só, no primeiro exemplo, nós temos 9 inteiros, 632 milésimos. E estamos diminuindo por 1.000, ou melhor, 1 inteiro, 450 milésimos. Observe que o zero ao lado do 5, ele foi acrescentado, justamente para que a gente iguale as casas, tá certo? E aí, foi efetuada a subtração, tá certo? O segundo exemplo, também foi acrescentado um zero, certo? No minuendo, para que a quantidade de casas ficassem iguais, certo? E a subtração pudesse ser feita da maneira correta, tá? Então, veja, é sempre bom, não é, você lembrar disso, que para a gente realizar tanto uma adição quanto uma subtração de números decimais, certo? Seguimos os três passos que vimos anteriormente. A gente organiza as parcelas, certo? Iguala as casas com zero e realiza a operação, tá bom? Então, veja só. Vamos lá agora iniciar as nossas atividades, certo? Vamos exercitar, não é, mais um pouco, tá bom? Sobre o conteúdo de hoje. Veja, o primeiro quesito diz assim. Analise a sequência numérica e continue escrevendo os números decimais a seguir. Então, observe que na letra A, nós já temos uma sequência iniciada. Veja, certo, que a parte inteira é igual, certo? Nós temos um inteiro e dois décimos e na sequência um inteiro e cinco décimos. Então, veja, se eu já sei que
que o inteiro vai ser igual, então eu já posso colocar 1, certo? E vou separar por vírgula. Agora vamos ver a parte decimal. Veja, de 2 passou para 5. Então quer dizer, não é que foi acrescentado 3 décimos. Não é, se eu contar de 2 até chegar em 5, não é que eu utilizei 3 décimos. Então eu vou pegar e fazer o que agora? De 5 eu vou contar mais 3 décimos. E aí? 5 mais 3, quanto é? 8, não é, pessoal? Então vamos lá, colocar 8, tá certo? Aí agora veja, nós temos 1 inteiro e 8 décimos. E agora? Vamos contar mais 3 décimos, não é? Vamos somar 1 inteiro e 8 décimos com mais 3 décimos. Vamos fazer aqui, ó, a continha. Então, aqui, quando eu somo 8 mais 3, quanto dá? 11. Muito bom. Então, o que é que vamos fazer? Vamos colocar 1 e vamos subir 1. E agora, vamos somar 1 mais 1, 2, não é? Muito bem, gente. Então, aqui, nós vamos ter agora 2 inteiros e 1 décimo. Certo? Pronto. E aí, veja, seguimos a sequência, tá certo? Da maneira que foi estabelecida. Aí agora, veja, vamos à letra B. Nós temos 4 inteiros e 6 décimos. Ainda não sabemos qual é a próxima sequência. Logo após essa sequência, nós encontramos, ó, 6 inteiros e 8 décimos. Então, veja só. É só a gente analisar. Veja, vamos ver a parte inteira. Se eu tenho 4, certo? Iniciando a sequência. E após a sequência que a gente não sabe, eu tenho um número 6. Então, nós vamos entender que a parte inteira que está faltando será o 5. Certo? Então, aqui, ó, acrescentamos o 5 como parte inteira, tá certo? E observe que o décimo também vai seguir essa ordem. 6, não é 6 décimos? Aí, veja, depois do 6, vem o 7, não é? Então, ó, completamos aqui a primeira sequência, não é? E agora, veja, eu tenho 6 inteiros e 8 décimos. O meu próximo número será 9 inteiros e 9 décimos. E agora, como é que vamos fazer para descobrir? Observe, né, que nesse caso, nós não seguimos a mesma sequência, tá certo? E aí, gente, como é que a gente faz agora? Se eu, veja, fosse pela sequência que estávamos seguindo, não é? O nosso próximo número ia ser o quê? 10 inteiros e 10 décimos. Só que, veja que não, é, esse número, ele agora passaria a ser centésimos. E não estamos trabalhando com centésimos, só com décimos. Então, nós vamos pegar a parte inteira, certo? 10 mais 10. Então, eu vou pegar o quê? Um 1, certo? E vou transformá-lo em um numeral só, tá? 11, certo? E aqui, 11 é a nossa parte inteira e o zero será a nossa parte decimal, certo? Vamos agora, veja, a letra C. Aí eu tenho a parte inteira 2, certo? E a parte decimal 4, 2 inteiro.
a minha parte inteira será a mesma. Vou colocar 2. Acrescento a vírgula. E agora, vamos para a parte decimal. Iniciei pelo 4 e a próxima sequência foi 6. Então, veja, de 4 para 6, quanto é? 2, não é? E agora, veja, quando eu somar 6 mais 2, 8, não é isso? Então, nossa parte decimal será 8. E agora, se eu somar 2,8 mais 2 décimos, quanto eu vou ter? E aí, descobriram? Eu vou ter 3 inteiros, certo? Nossa próxima sequência. Aí, agora, vamos lá continuando nossa sequência. Temos 3 inteiros e 2 décimos. E temos logo após 3 inteiros e 4 décimos. Então, minha parte inteira vai ser 3. E aqui vamos contar. De 2 para 4, quanto é? 2, não é? E agora, se eu somar 4 mais 2? 6. Muito bem. Então, nossa parte decimal será 6. E aqui, veja, vou colocar a mesma parte inteira. 3, certo? E agora, veja, eu tenho 6 como parte decimal. Quando eu acrescentar mais 2, 6 mais 2, quanto é? 8. Muito bem. Então, aqui minha parte decimal, eu já descobri que foi 8. Tá certo? E finalizando essa sequência, nós temos um 4. Porque quando eu somar 3 inteiros e 8 décimos mais 2 décimos, então agora, ó, vou ter 4 inteiros. Fácil, não é? E agora, gente, essa letra B. Olha só quantos espaços nós temos. A primeira sequência inicia-se com 1 inteiro. E vamos terminar com 7 inteiros. E aí, já conseguiram descobrir essa sequência? É fácil, não é, gente? Depois do 1, qual é o numeral que vem? 2. Então, vamos colocar aqui. Nossa parte inteira será 2. Logo após o 2, 3. Ótimo. Após o 3, vem o 4. Muito bem. E agora? 5, não é? E finalizando nossa sequência, após o 5, vem o 6. Muito bem. Pronto. E assim finalizamos a nossa primeira questão. Agora vamos para o segundo quesito. Veja o que é que ele diz. Observe as balanças e escreva quanto falta para completar a massa indicada. Quando se refere à massa, não é? A gente entende que é o peso, tá certo? Então, veja, na primeira balança, está perguntando quanto falta para completar 5 quilos. E veja que o produto pesado, ele tem de massa 3 kg, 410 gramas. Então, veja só, vamos armar as continhas, tá certo? E descobrir quanto falta. Então, vamos lá. Veja, lembrando, não é que 1 quilo, ele se refere a 1.000 gramas. Então, se eu quero completar 5 quilos, então eu vou ter 5.000 gramas, tá bom? Então, vamos lá.
5.000 menos 3, 410. Pronto, vamos lá iniciar. 0 para 0 vai ser 0. Então, vamos. Pronto, agora veja. Aqui, 1 para 0 eu não posso fazer, não é? Então, eu vou ter que pedir um emprestado à casa ao lado. Mas se eu observar, a casa ao lado também é zero. Então, não vou poder pegar emprestado. Mas a casa ao lado é 5. Então, 5 pode emprestar uma casa, não é? Um algarismo. Então, o que é que eu vou fazer? O 5, ele vai emprestar 1 para quê? Para um numeral ao lado. Então, 5 deixa de ser 5, passa a ser 4 agora. E aqui, nós vamos acrescentar o 1 que o 5 emprestou. Esse 10, ele agora sim pode emprestar 1 para o numeral ao lado. Então, aqui, veja, eu não tenho mais 10. Eu vou ter 9. E aqui, vou acrescentar o 1 que foi emprestado. E agora sim, a gente vai poder realizar a nossa conta. 1 para 10, quanto é? 9. Muito bom. Então, vamos colocar o 9. E agora? 4 para 9, quanto é? 5. Muito bem. E agora eu faço 3 para 4. 1, não é, gente? Muito bom. E aqui acrescento a vírgula. Então, na linha, certo? Vocês vão colocar esse resultado, né? Para completar 5 quilos, faltam 1 quilo, 590 gramas, tá bom? Aí agora, vamos lá para a segunda balança. Para a gente chegar em 7 quilos. Aí o produto, né, que está sendo pesado, ele tem 6 quilos, 201 gramas. Então, aí, vou transformar, não é? 7, agora vai ser 7 mil gramas. E aqui, vamos lá. Aí, ó, eu posso fazer 1 para 0? Não. Tenho que pedir emprestado à casa ao lado. Agora, observe que a casa ao lado é zero e a próxima casa também é zero. Então, agora o que, é que vai acontecer? O 7 vai emprestar 1. O 7 deixa de ser 7, passa a ser 6, emprestou 1, não é isso? E agora vamos fazer a mesma coisa. Agora, o 10 pode emprestar para cá, para a casa ao lado. 10 deixa de ser 10, passa a ser 9. E aqui temos o 1 que o 10 emprestou. Aí, agora, o 10 dessa casa pode emprestar 1 para cá, não é? Então, novamente, o 10 deixa de ser 10, passa a ser 9 e aqui... Nós vamos agora realizar a nossa subtração. 1 para 10. 9, não é? E agora? 0 para 9. 9. E aqui? 2 para 9. Quanto é? 7. Muito bem. E aqui, 6 para
próxima balança, 7 quilos, e o produto pesado, ele tem 5 quilos, 990 gramas. Então, vamos lá. Aqui será 7.000 e aqui vamos colocar 5 quilos, 990 gramas. Aí vamos lá. 0 para 0 vai ser 0. E aqui eu não vou poder fazer 9 para 0, não é? Vou pedir emprestado para a casa ao lado. Mas a minha casa ao lado também é 0. Então, vou observar a próxima casa, que é 7. Então, o 7 vai emprestar. Então, vamos lá. 7 vai deixar de ser 7, passar a ser 6. 7 emprestou 1 para a casa vizinha. Agora, o 10 vai poder emprestar 1 para a casa ao lado. Então, aqui esse 10 deixa de ser 10, passa a ser 9 e emprestou 1 para cá, certo? Aí, agora sim, vamos realizar, né, nossa subtração. 9 para 10, quanto é? 1, muito bem. E agora? 9 para 9. 0. E agora? 5 para 6. 1. Muito bem. E acrescentamos a vírgula. Então, na linha, você vai colocar este numeral, certo? Falta 1 quilo e 10 gramas para se chegar ao peso que está sendo pedido. Vamos agora à próxima balança. Veja, quer se chegar em 10 quilos e já tem 8 quilos 539 gramas. Então, vamos lá. 10, agora será 10.000, certo? E aqui vamos acrescentar. Vamos colocar o sinal de subtração. E agora vamos iniciar, certo? Veja que eu não posso fazer 9 para 0, não é? E se você observar, ó, as outras casas também têm 0. Então, vamos fazer o que estávamos fazendo, tá certo? Nas outras atividades. O 1, ele vai emprestar para a casa ao lado. Então, o 1 deixa de ser 1. Passa a ser 0. Emprestou 1 para cá. E agora, o 10 vai emprestar para a casa ao lado. Então, aqui, deixa de ser 10, passa a ser 9, teremos 10. E agora, a mesma coisa. O 10 vai emprestar para a casa ao lado, deixa de ser 10, é 9, emprestou 1, para a casa vizinha, certo? E esse 10 vai emprestar para cá, tá bom? Então, aqui, 10, deixou de ser 10, passa a ser 9 e emprestou 1. Aí, agora, 9 para 10, 1. Ótimo. Aí, agora, 3 para 9, quanto é quarto ano? 6, não é? Então, vamos colocar 6. Aí, agora, 5 para 9. 4. Muito bem. E agora, 8 para 9. 1. Então, falta 1,461 gramas para se chegar em 10 quilos, tá certo? Vamos à nossa última balança. Veja, é 10 quilos que quer se chegar e já temos 9 quilos e 53 gramas.
vamos fazer novamente nossa subtração. E vamos ver quanto falta. Eu não posso fazer 3 para 0, não é assim? E veja, observe que as próximas casas também são 0. Então, já sabemos, não é, como é que devemos fazer. Vamos pedir emprestado e sair distribuindo. Então, o 1 vai emprestar 1 para a casa vizinha e passa a ser 0. E agora, o 10 vai emprestar para a casa vizinha. Deixa de ser 10, passa a ser 9 e aqui o 0 passa a ser 10. E agora, o 10 vai emprestar a casa ao lado. Deixa de ser 10, passa a ser 9, emprestou 1. E agora, esse 10 pode emprestar 1 para a casa vizinha, não é? Então, novamente, deixou de ser 10, passa a ser 9 e aqui agora nós podemos fazer 3 para 10, 7. Aí agora, 5 para 9, quanto é? 4, não é? E agora, 0 para 9, vai faltar 9, não é? Então, vamos lá. E aqui, 9 para 9, 0. Então, veja só, você vai escrever na linha esse resultado. Vai faltar 947 gramas, tá certo? Aí agora, vamos passar para o terceiro quesito, tá? Que está na página 112, e diz assim: efetue a adição e faça a correspondência da primeira coluna com a segunda coluna. Então, veja, eu já arrumei as contas, tá certo? Aí, vamos agora efetuá-las, para a gente poder fazer a correspondência dos resultados, tá bom? Então, vamos lá. Na letra A, 5 inteiros e 2 décimos, mais 5 inteiros e 5 décimos. Então, vamos começar da direita, não é? 2 mais 5. 7, não é? Já coloco a vírgula. E agora, 5 mais 5. 10. Muito bem. Então, aqui, veja o resultado da letra A, 10,7. Vamos agora à letra B. Observe, tá certo? Que ela tem só o número 4. Mas, seguindo, não é, a regra que diz que nós temos que acrescentar zero para igualar as casas decimais, o que foi que eu fiz? Acrescentei dois zeros ao 4 e acrescentei um zero aqui. Porque, veja, aqui eu só tinha 2 inteiros e 5 décimos. Então, acrescentei um zero e agora observe que temos a mesma quantidade de casas. E agora, vamos lá, não é? 5 mais 0 mais 0 vai dar 5. 5 mais 5. 10. Então, vou colocar 0 e vou subir 1. E agora, 4 mais 1. 5. 5 mais 2. 5 mais 2. 7. E 7 mais 9. Quanto é? Vamos lá somar. 7 mais 9, 16. Muito bem.
letra C. Observe, não é que ela tem, ó, casas, quantidade de casas diferentes. E aí, eu acrescentei o zero. E agora vamos lá. 5 mais 0 vai ser 5. 2 mais 1, 3. E agora, 9 mais 9, quanto é? Isso, gente, 18, não é? Muito bem. Então, ó, a nossa resposta da letra C, tá certo? 18 inteiros e 35 centésimos. Vamos agora à letra D. Observe, tá certo? Que eu também igualei, certo? As casas colocando zero, tá bom? Para ficar melhor a nossa operação. Então, vamos lá. 9 mais 0 é 9. 2 mais 0, 2. Aí agora, 6 mais 8, quanto é? E aí, já descobriram? 14, não é? Muito bom. Então, veja, vamos colocar 4 e vamos subir 1. Já vamos colocar a vírgula. E agora a gente soma. 3 mais 1, 4. Certo? E aqui, ó, a gente fez a correspondência da primeira coluna com a segunda. Aí agora a Miriam vai organizar o quadro, tá? Pronto, gente. Vamos lá agora para o nosso quarto quesito. Marque o resultado estimado fazendo a adição com o cálculo mental. Então, veja, o resultado está entre, é na letra A, 6 inteiros e 7 décimos, mais 2 inteiros e 2 décimos. Então, veja só, eu deixei armadas as continhas, tá certo? Nós vamos resolvendo, tá? E marcar a opção correta. Então, vamos lá. 7 mais 2, quanto é? 9, não é? Então, colocamos o 9, acrescentamos a vírgula. E 6 mais 2, 8. Certo. E agora, o resultado está entre 6 e 7, entre 8 e 7, ou entre 8 e 9? Então, vejam, não é de acordo com o resultado que tivemos, o resultado vai estar aqui, ó, entre 8 inteiros e 9, tá certo? Então, vamos marcar. Aí, agora, eu tenho 3 inteiros e 18 centésimos, mais 11 centésimos. Vamos somar. 8 mais 1, quanto é? 9. E agora, 1 mais 1? 2, não é? Muito bem. Acrescento a vírgula. E aqui, eu vou repetir o 3. E agora, o resultado está entre 3 e 4 inteiros, entre 4 e 5 inteiros, ou está entre 5 e 6 inteiros? Nosso resultado foi 3 inteiros e 29 centésimos. Então, nosso resultado está entre 3 e 4 inteiros, certo? Vamos marcar. Aí, na letra C, eu tenho 53 centésimos e 7 inteiros e 332 milésimos. Não é isso? Então, veja que aqui eu acrescentei um zero para igualar a quantidade de casas. E agora, 2 mais 0 vai ser 2. 3 mais 3. 6, não é? Muito bem.
7 mais 0 vai ser 7. Então, eu tenho 7 inteiros, 862 milésimos. E agora, esse resultado está entre 5 inteiros e 1 décimo e 6 inteiros e 9 décimos? Ou está entre 6 inteiros e 9 décimos e 7 inteiros? Ou ele vai estar entre 7 inteiros e 1 décimo e 8 inteiros? E aí, já descobriram? Vai estar nessa nossa última opção, certo? Então, vamos marcar. Aí, agora, na letra D, eu tenho 1 inteiro e 1 milésimo, mais 11 inteiros e 1 centésimo. E agora? Então, vamos lá. Veja só, aqui, tia Miriam não igualou a casa, as casas, tá certo? Porque aqui, ó, a parte inteira, ela tem dois algarismos, tá bom? Então, vamos lá. Vou repetir, né, o 1. Aqui, 1 mais 0 vai ser 1. 0 mais 0 vai ser 0. E aqui, 1 mais 11, 12. E agora? Qual será o resultado dessa nossa letra D? Já conseguem identificar? Vai ser 1 inteiro e 1 inteiro e 111 milésimos? Ou é 1 inteiro e 1 décimo e 10 inteiros e 1 décimo? Ou vai ser 11 inteiros e 12 inteiros e 1 décimo? Vai ser a nossa última opção, não é? 11 inteiros e 12 inteiros e 1 décimo, tá bom? E agora, a letra E, 2 inteiros e 12 centésimos, mais 3 inteiros e 4 centésimos. Então, vamos lá somar. 2 mais 4, 6, muito bom. 1 mais 0, vai ser 1. E agora, deixa eu apresentar a vírgula, 2 mais 3, 5, não é? Pronto. E agora, o nosso resultado está entre 5 inteiros e 5 inteiros e 1 décimo, 5 inteiros e 1 décimo e 5 inteiros e 2 décimos, ou está entre 5 inteiros e 2 décimos e 5 inteiros e 3 décimos. Então, veja, nesse nosso resultado, não é? Está entre 5 inteiros e 1 décimo e 5 inteiros e 2 décimos. Então, vamos marcar aqui, ó, a segunda opção, tá bom? Aí, agora, vamos para o quinto quesito. Vamos ver, não é? O que é que o probleminha está dizendo para a gente? Numa pizzaria, foram utilizados 8 kg e 900 gramas de queijo prato, 6 kg e 300 gramas de presunto e 1 kg e 200 gramas de azeitona. Quantos quilos de ingredientes foram utilizados? E então, gente, para a gente descobrir, não é, quantos quilos de ingredientes foram utilizados, certo? Nós vamos fazer a adição. Primeiro, vamos colocar nossa sentença, tá certo? Da maneira como ela se apresenta. Então, vamos colocar primeiro 8 quilos, 900 gramas, mais os 6 quilos e 300 gramas, mais 1 quilo e 200 gramas. E agora, nós vamos armar nossa continha e somar. Então, vamos lá. Pronto. Vamos começar. 9
12, não é? 12 mais 2, 14. Muito bom. Coloco 4 e vou subir 1. Vamos agora somar. 1 mais 8, 9. 9 mais 6. E aí? 9 mais 6, 15, não é? E 15 mais 1, 16. Muito bem. Então, aqui a nossa resposta, não é? Foram utilizados 16 quilos e 400 gramas de ingredientes. Enquanto eu irei escrever aqui no quadro, vocês vão escrevendo no livro de vocês. Então, vamos lá. Vamos agora passar para o sexto quesito. Luana cortou um bolo em 10 pedaços iguais. Deu 5 décimos do bolo a Paulo e 3 décimos a Luciano. Que quantidade de bolo ela deu? Então, vamos lá novamente, não é fazer uma conta de adição. Vamos colocar nossa sentença, tá certo? 5 décimos mais 3 décimos. E agora vamos armar nossa conta e resolver. E agora vamos lá. 5 mais 3, 8. Acrescento a vírgula. E 0 mais 0? 0, não é? Então, aí, veja, na resposta, não é? Luana deu 8 décimos do bolo, certo? Vamos lá escrever. E agora, vamos para o sétimo quesito. Vê só o que, é que ele diz. Walter comeu 4 décimos de um bolo, Márcia 2 décimos e Tânia 3 décimos. Que parte do bolo eles comeram? Então, novamente, teremos uma adição, certo? Vamos escrever nossa sentença, tá? 4 décimos mais 2 décimos mais 3 décimos. E agora nós vamos montar, não é, armar nossa conta e resolvê-la. E agora? Vamos lá. 4 mais 2, 6. Ótimo. E 6 mais 3, 9. Muito bem. E agora, acrescento a vírgula e o zero eu vou repetir. Então, veja só. Na nossa resposta, nós vamos colocar... Eles comeram 9 décimos do bolo, certo? Pronto. Vamos agora à nossa letra B. Que parte do bolo?
veja só, o bolo inteiro, não é? Ele representa um inteiro, tá bom? E agora vamos lá fazer a nossa sentença, tá? Vamos colocar aqui, ó, um inteiro menos 9/10 e o sinal de igualdade. Pronto, agora nós vamos ter uma subtração, então vamos lá. E agora, vamos para o oitavo quesito, que diz assim: Carlos comprou 5,7 kg de queijo de manhã e 3,4 kg à tarde. Quantos quilos de queijo Carlos comprou? Então, vamos lá para a nossa sentença, não é? Vamos colocar primeiro 5,7 kg mais 3,4 kg e o sinal de igualdade. E agora a gente arma e efetua a nossa adição, certo? Então vamos lá. Já contaram? Já descobriram quanto é? 7 mais 4? 11. Muito bem. Então, veja. Vou colocar 1 e vou subir 1. E agora eu somo. 1 mais 5? 6, não é? E 6 mais 3? 9. Muito bem. Coloco 9 e acrescento a vírgula. Então, veja, a nossa resposta será, não é? Carlos comprou 9,1 kg de queijo, tá bom? Então, vamos lá escrever. Agora a Temeira vai apagar o quadro para escrever o praticando. Pronto, gente. Então, veja só. O praticando de vocês de hoje, tá? Será no livro de atividades de reforço, tá? De matemática, páginas 175, segunda coluna, até a 177. É o mesmo conteúdo, tá certo? Que nós estudamos hoje. Mas se você ainda ficou com alguma dúvida, você volta o vídeo, consulta o seu livro, tá certo? E aí vai conseguir responder tranquilamente, tá bom? Então, deixo um grande abraço para vocês e amanhã a gente se encontra novamente. Tchau, tchau!